Gente, começando mais um novo vídeo de Far Cry 5 apresentado por mim, Elis Cunha. Sejam muito bem-vindos. Peço desde já que você deixe o like e que você se inscreva no canal. A gente vem cá. Eu dou graças a Deus todos os dias por ter unido a nós dois. Que bom que você quer ajudar mais aqui. A gente precisa. Como pode ver, Jobsy está fazendo muita gente sofrer no momento. E, francamente, eu não consigo dar conta. Essas pessoas precisam de mim. São minha responsabilidade agora. Mas isso significa que supervisionar a resistência está mais difícil. Quando tiver uma chance, vá ao leste e veja como está o pessoal na criação de porcos Woodson. Não recebo notícias deles faz alguns dias, e isso me preocupa. Não podemos perder um só que seja dos nossos guerreiros. Bom samaritano. Valzende está segura. Helicóptero. Para entrar nos grupos, mas eu não sou muito fã. Para mim, comida enlatada tem gosto de lata. Agente, o John Cid e os capangas dele levaram todo o nosso combustível. Antes que a situação piore, tenta roubar uns caminhões de gasolina deles e traga para Falls. E manter a gente no jogo. Vou fazer a missão que eu tava fazendo, cara. Bom samaritano. Aqui. Vamos lá. Carregando. Essa questão de ter uma razão para viver realmente traz uma perspectiva diferente da vida. Agente, é o pastor Jerome. Se estiver
comando da criação de porcos, Hudson. Tome cuidado. Os fanáticos vão matar os reféns se virem você. Ataque discretamente. É a melhor chance deles sobreviverem. Bota o fogo, purificador! Olha, Davi! Matem os prisioneiros! Lá embaixo! Anda! Ataquem ali! Olha! Ótimo! Onde é que tá a criação de pó? Você conseguiu de novo, agente. Ações como essa dão um gás na resistência. Eles estão mais fortes hoje graças a você. Você inspira coragem. Como a história de Davi e Golias. Bom samaritano concluído. Rebanho dispersado. Você protegeu o rebanho contra o maligno e agora nós revidamos. Gente, obrigado por assistir. Deixe o comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Se inscreva no canal se você não está inscrito. Siga-me no Twitter, Facebook. Só no Twitter. E até o próximo vídeo.